Aí a gente vai abrir agora? Agora é Abrir aquela do mais. I don't love you no more. É isso aí. Nunca mais eu vou tocar um ré igual, da mesma forma. Vou sempre tocar um ré meio. Será? Acho que isso é a minha única missão no mundo é esse. Será que era bom esse ré aqui? É isso. Não, pode deixar, pode deixar. Mesmo no final, quando está a fazer o... essa parte está bonita. Vamos fazer essa parte então da grave, e aí você já segue fazendo a segunda. Que eu fiz? Lá no final, se você quiser fazer. Não. Exatamente. Deixa eu experimentar. Vamos ver. Aquilo eu também gostei. Tava bem bonito. Gostei, combinou. Tava lindo, é. Tava lindo. O que você acha dessa onda? É legal esse final ficar repetindo. É super massa. É, mas aí... O que eu pensei é, fica repetindo aqui ou fica repetindo aqui? Não, no aqui, né? Dissonante é legal, é. Eu gostei desse timbre, achei. Ficou demais. Tipo, era uá, isso. Tá ligado? Era exatamente isso que eu tava na cabeça, sabe? É, ele é bem crazy, ele é bem crazy. O que você acha dessa onda? Dá um relax da salinha, ó. Tá até embaçado o vidro. Foda-se no final. Tem que ter, por favor. Você já disse foda-se. Vai ter que ter algum momento do disco. Tem que ter. Vamos lá. Respira fundo. O João tá gravando, né? Uhum. Bota o rec no celular, por favor, Johnny. Botei. Quando quiserem. Sou igual. Não, de novo. Entrou, né? Vamos lá, confiante. Sou igual a todo mundo, nesse mundo sem lugar.